Em celebração do Dia da Mulher, que é já na próxima sexta-feira, dia 8, tenho mais uma senhora no estúdio para conversar. Esta vez é a Ana Achoa, a diretora-geral da Caixa Geral de Depósitos. Ou olá, da Ana. Caixa, só conhecida como a Caixa. Exatamente. Bem-vinda. Muito obrigada. É sempre um prazer ter-te aqui, porque eu gosto imenso da tua expressão. E antes de mais nada, quero dar os parabéns, porque vais receber o prémio da Federação. Obrigada. Muito aliás, parabéns. Estou muito sensibilizada e fica já ao meu agradecimento a todos os clientes e a toda a gente que tem apoiado a Caixa, porque quando se recebe um prémio é porque há sempre alguém que apoia e está presente, pois, e portanto cabe-me também a mim agradecer toda a divulgação que temos tido, inclusive aqui no Gente TV, mas sobretudo o retorno que temos dos clientes, que acho que isso é que faz meritório recebermos qualquer coisa, não é? Exatamente, e a Caixa também está muito envolvida com várias atividades a nível comunitário, por exemplo, a eu sei que são patrocinadores da visita também, ou de um encontro que vai acontecer com o Ministro da Economia. Com o Ministro da Economia. Primeiro, esse senhor Ministro da Economia deve ter o péssimo trabalho em Portugal neste momento, porque da forma em que a economia portuguesa está, não sei exatamente. Mas eu acho que parte também do trabalho é poder fazer estes encontros internacionais e, portanto, o Ministro da Economia virá numa visita oficial, tem vários encontros aqui no Canadá, inclusive vai estar numa gala, que é a gala de comemoração da Federação, que é uma gala anual, mas entendeu a Caixa e a Federação, aliás, este é um evento patrocinado pela Caixa e organizado pela Federação dos empresários, que seria um bom momento para haver um encontro de trabalho, ou seja, um pequeno almoço com vários empresários aqui luso-canadianos. Empresários que têm ligações à economia portuguesa, empresários que são úteis e que eu acho que podem também trocar impressões com o ministro num encontro que é informal, mas que é de trabalho ao mesmo tempo. E eu acho que nós precisamos disso. Precisamos de trocar estas ideias, precisamos de trocar estas impressões, mas sobretudo o mais importante é fazer as sinergias. E toda a gente fala da diáspora e é bom que as pessoas saiam mais do país e venham à procura da diáspora e que tenham mais estes encontros e que possam levar esse retorno, não é, das coisas positivas que os países estão a fazer, tal como o Canadá, onde temos também grandes empresários que contribuem de forma efetiva para a economia portuguesa. Absolutamente, e gente de Tours é uma das companhias que e faz isso. E vocês vão estar, exatamente, com uma grande promoção aos Açores, que vocês fazem sempre. Exatamente, também, não é? Com outras atividades. Fazemos isso. Mas a Caixa também tem sempre grandes nomes. O Ministro da Economia e também a Marisa, que não pode haver maior no fado, também estão a ser patrocinadores do concerto dela. A Marisa vai vir ao Maciol, aqui em Toronto. A Caixa não está a patrocinar diretamente, mas temos tido muitos contactos com a Marisa e vamos estar pessoalmente com ela, porque a Marisa vai fazer aqui também uma visita a Toronto. Porque inclusive, ela foi a cara da Caixa. Durante muito tempo foi a nossa cara, com grande orgulho para nós, porque é uma, para além de ser uma pessoa que, enfim, é uma excelente cantora, com todos os prémios e as provas dadas, passou a ser uma coisa que eu acho que é extraordinária quando está fora, é que ela já representa o país. Pois. Ou seja, quando se fala da Marisa, as pessoas identificam naturalmente com Portugal. E eu acho que quando se atinge isto, é um dos patamares máximos de podermos estar a representar o nosso país. A Marisa vem aqui através dos vários contactos que fizemos, mas é uma, e quero deixar isso também muito claro, é um almoço organizado também pela Federação. As senhoras fazem isto, eu penso que há mais de 6 anos. Sim, sim. E ela vai falar de uma forma onde não vai cobrar nada. E eu acho que ela vai dar um lado dela que é muito mais humano, que é sempre o que eu acho muito interessante nestas pessoas. Ou seja, ela vai demonstrar também, e eu espero que a conferência dela, quando ela encerra, seja um bocadinho isso, que com trabalho, com dedicação, todas as miúdas que queiram cantar, desde que se dediquem, podem lá chegar. E ela é um exemplo para todas. Yes. E sobretudo porque é também o Dia da Mulher. Pois, E no Dia da Mulher, a Caixa vai convidar depois, e isso aí é uma iniciativa da Caixa, um conjunto de senhoras que eu acho que são muito representativas da comunidade. E muitas vezes, é, como tudo, não, quando acontece isto nunca são chamadas, é não verdade. É? É verdade. Elas é que contribuem, elas é que fazem o trabalho comunitário, como a senhora Rosa, que já está há tanto tempo. Sim, Rosa Sousa, na Casa do como Alentejo. Como as senhoras da Casa dos Açores, como a senhora do Instituto Camões, que faz um trabalho fantástico na cultura, como a Cristina Martins na Federação, como a apresentadora deste programa, que faz uma divulgação extraordinária do país e tem que ter essa, também tem que ter essa conhecer visibilidade. Eu acho que são todas estas senhoras que um bocadinho fazem que nós tenhamos orgulho do Dia da Mulher, porque o Dia da Mulher são estas senhoras todas que nos abrem as portas e dizem a esta nova geração, não é, que é possível lá chegar.
Portanto, eu acho que é uma homenagem que nós fazemos às senhoras Uau, do Dia da isso Mulher. Isso é fantástico. E vamos convidá-las a ir ver o concerto da Marisa. Eu acho que isso é uma iniciativa fantástica e também quero agradecer e dar os parabéns à Caixa, porque realmente nós falta muito reconhecimento por entidades públicas, posso dizer, mas quando é uma empresa pública, Sami, que está a prestar essa atenção. Você realmente aqui é um grande... um apelo no teu programa, porque eu acho que passa uma data destas e há tantas coisas que se pode falar no Dia da Mulher, e eu de facto estava a chamar a atenção para tantas senhoras que fazem aqui um trabalho extraordinário. É verdade, e é bom na que as pessoas comunidade. Reconheçam isso na nossa comunidade, com muita visibilidade, que fazem uma divulgação extraordinária do país em cada área distinta. E olha que estão aqui representadas várias áreas, desde a cultura, aos mídias, à economia, ao movimento associativo, ao movimento cívico. Sim, e é bom que as pessoas nestas datas se lembrem também destas senhoras que estão no terreno. Eu acho que é importante também lembrar que sempre que se vê um senhor a receber uma medalha, que por trás daquele homem está sempre uma muito maior e melhor mulher, mas nunca são reconhecidas. O que é que está a acontecer de novo com a Caixa? Mais alguma? Eu sei que tem, vocês têm muitas iniciativas. Nós gostamos sempre de vir aqui na altura da primavera. Corre Exatamente. Sempre bem, não é? Yes. Como está tudo a crescer, tudo de novo, não é? E vamos ter estes dois eventos agora em março, mas vamos ter um evento que eu espero que a comunidade goste também. Nós vamos apoiar em duas cidades o Tony Carreira, que eu acho Yay. Que no Dia das Senhoras há... Porque é são muitas pode? Fãs que gostam do Tony Carreira. São 25 anos sim, do Tony Carreira. Yes. E é mais uma vez uma oferta, porque nós vamos patrocinar este concerto. Eu sei que inclusive aqui a gente está disponível vários bilhetes, não é? Sim, temos. Quer em Montreal, quer em Toronto, mas sobretudo aqui para as pessoas de Toronto. A Caixa também vai oferecer vários convites aos nossos clientes. Vamos sortear muitos também bilhetes nas associações que já trabalham connosco. Muito e bem. Temos todo o gosto nisso. E eu espero que seja um bom momento para estas senhoras que seguem o Tony para todo lado, não é? E que ele venha também comemorar aqui os 25 anos de carreira. Eu acho que ele já esteve aqui uma ou duas vezes agora vem celebrar também os 25 anos. Eu acho que vai ser um concerto fantástico. Isto é no dia 12 em Montreal, de abril, e 13 e 14 aqui na cidade muito de bem. Toronto. Olha, muito obrigada pela sua presença. Mais obrigada. Uma vez, parabéns. E também, mais uma vez, muito e agora obrigada. E agora vou dar assim uns parabéns finais. Faz uns parabéns finais. Adoro o estúdio. A câmera é tua. E só mesmo a gente TV para ter umas cadeiras do Flip Start. So it is very good. Como now. Te disse, é só cópia. Obrigada, Ana. Obrigada. Vamos agora ter mais um espaço comercial. Volto em pouco tempo.